Olá! E aí? E aí? Calma, gente, que transmitir jogo da Steam, ele pausa o som quando eu vou pro OBS. Então, calma aí, gente. Me digam aí como é que vocês estão, se dá pra escutar minha voz, se tá ok, se não tá, se tá muito baixo, tá alto. Que eu acho que o som do jogo tá baixo. Mas não sei, vamos ver. Vamos testando, meninas. O som do jogo ou da minha voz que tá baixinho? Ou os dois? Nossa, tô com calor aqui. Os dois. Putz, o que que eu faço? Deixa eu ver uma coisa. Da minha voz não vai ficar mais alto que isso, sabe? Estou conflituosa. Porque na outra live tava bom o som do microfone, né? E ele já tava no máximo também. Ele não fica mais alto que isso. Só se eu gritar. Não, é. Só se eu ficar gritando que nem uma doida. Aproximar bem o microfone da boca. Deixa eu ver aqui. Ó, eu vou colocar. Vão me ajudando, gente. Vamos configurando, porque esse aqui é legal a parte do som. Mas é bom colocar o fone, né? Deixa eu ver aqui. Dá pra deixar um tocando sozinho. Primeiro pra ver como é que eu mexo aqui. Dá pra ouvir o som do jogo? Mas como é que eu volto? Tá. Ori, eu tenho aqui a opção de jogar no iniciante, no normal e no expert. Aí no normal, eu comecei de manhã, mas eu não terminei. Aí eu pensei assim, seria legal jogar desde o começo, né? Tipo, aí eu posso jogar o normal desde o começo, fazer até o final e deixar o expert para outro dia, porque eu não sei nem se eu consigo terminar o normal. Teve umas horas que eu achei que eu ia morrer ali, que quase deu ruim. Que você acha? Que vocês acham? Vocês todos que estão aí. Ai, dedede. O normal é uma boa. Ó, vamos começar desde o começo, então. Ó, achei esse negocinho. Eu posso até melhorar o meu high score.
Acho que vai dar para ver bem o jogo. Vamos lá. Qualquer coisa vão falando, né? De feedback de som e tal, porque cada dia é uma coisa. Fefi, olá! Bem-vinda à viagem do Tetris. Muito diferentão. Ele faz musiquinha. É, ó. Enquanto eu mexo, ele faz o barulho. Daí, se você quiser, você pode fazer no ritmo. Ou, se você quiser, você pode jogar normal, né? Oi, André. Jogando desde o começo, Tetris Effect aqui. Tem esse momento que ele entra na zona, que ele abafa o som e fica mais lento. Nossa, o que é Fantasia 2000 para esse jogo? Bem isso. Gente, eu amo Fantasia 2000. É muito vibes. Apaguei a luz aqui. Gente, jogar num monitor grande esse jogo é muito legal. Nossa, cortei o cara aqui na introdução da música. Oi, Julia. Quanto tempo, né? Tipo, estávamos 5 minutos na live dela. Ai, tá muito lindo. Entrega muito conceito esse jogo. Sim, é o conceito.
É pra sentir no coração. Ai, não, calma aí. Mano, mas eu imagino, tipo, que nem eu comentei da outra vez, jogar isso aqui no VR, né, realidade virtual, ia ser tão legal. Ah, eu quero trocar aquelas, não dá pra trocar. Nossa, essa música tem um cara cantando, eu não sabia. Que eu fazia, acho que eu fiz muito rápido as outras vezes, aí não cheguei numa parte que tem um moço. Ai, meu Deus. Será que eu peguei meu coração? Esperar a saída. Aí. Rank A, achei que ia me dar um rank mais baixo, porque eu me enrolei ali. Ó, estou subindo de nível. Eu não sei como que faz pra conseguir pontuação alta. Não sei, tipo, alguém tem que me explicar. Ou eu pesquiso, né? Ou fico tentando. Porque eu acho que se você tentar terminar o mais rápido possível, não vai dar certo. Ou eu não sei se você tem que fazer, tipo, quantos mais combos você conseguir, sabe, linhas seguidas, eu não sei. Vocês têm que prestar atenção, acho que no... quando que eu consigo mais ponto ali, né? Porque eu não consigo prestar atenção em muita coisa. Tipo, tem a música, aí eu fico olhando pras coisas ainda em volta ali, daí eu fico, meu Deus, e aí eu tenho que prestar atenção nas peças também. Ah, é uma loucura. Ela conhece Baku Baku Animal? Acho que não. Quase achei que você tava falando de Boku no Hero, assim, quando eu li de relance, eu fiquei, acho que conheço, mas esse aí não. Mas e aí, gente, como vocês estão hoje? Ai, hoje eu estou chateada com muitas coisas. Aí, coisas que alegraram, o cupom do PayPal de 50, quem não tá sabendo e tem PayPal, ele tá dando R$50, tipo, de graça, assim, pra compras que você usa o PayPal. Aí tá todo mundo usando. Aí eu usei, aí isso foi feliz. Mas de resto eu tô meio irritada hoje com um monte de coisa que talvez eu possa comentar aqui ou não. Ah! É, vejam lá no Discord que o Mark passou lá. Do ba da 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 da
Nossa, é a balada das águas-vivas. A blu blu blu. É bem isso. Comprei Spiritfarer na Steam com esse PayPal. Chique. Ah, Spiritfarer tava em promoção no Switch, Fef. Tava acho que 28. Tava barato. Na versão do Switch, né? E aí acho que eles vão atualizar com a DLC. Eu não lembro se ela é grátis, eu acho que ela é. Adicionaram uma DLC que coloca bastante coisa nova no jogo. Eu não sei se eu volto, porque quando eu joguei Spiritfarer, eu fiquei lá semanas, eu não saí de lá. É muito divertido, porque é um joguinho de você ficar cuidando do barco, né? E das pessoas que estão no barco. Aí eu fiquei muito, meu Deus. Eu, gente, eu usei o cartão, assim, pra usar no Switch, eu comprei um cartão de 50 reais, que agora tem um cartão de 50 reais, da eShop, né? Que antes era, tipo, só de 100 e 150. É, 200, acho, 250. Sei lá, era só valores altos, né? Aí eu comprei o de 50 que eles lançaram, que é exatamente o valor do rolê, né? E aí eu usei pra comprar Ender Lilies no Switch, que vai ser uma aposta, vamos ver se é legal, porque eu não sei se é legal, quer dizer, parece legal, aquelas, vou descobrir sozinha, assim, porque eu tô muito assim com o jogo, um pouco, talvez, né, e com o livro, assim, também, de querer me surpreender, sabe, tipo, acho que se às vezes eu pego uma recomendação de alguém, aí depois esqueço e nem sei do que é mais o negócio, sabe. Aí quando eu vou experimentar eu mesma, aí eu me surpreendo, sabe? Aí eu queria mais dessa sensação, assim. Finalmente tem cartão de menos de R$1.000. É, o cartão de 50. Exatamente, é um Todd no cartão de 50. Fiquei feliz. Só que o pior é que esses jogos, os jogos que eu queria, eles estavam caros, assim. Mesmo na promoção eles estavam caros, né? Tipo, não baixou muito, porque nunca baixa também a versão do Switch, né? Depende muito, assim. Porque eu acho que é jogo lançamento, e é meio chiquitoso, aí não sei, depende, né? Na Steam tá sempre mais barato, mas tudo bem. É o preço de se jogar na caminha. Esse aqui, esse Tetris... Pra mim, acho que no Switch não vale a pena, por causa do valor. E tava muito diferente o valor das duas versões. E também porque esse aqui é legal jogar numa tela grande, com fone de ouvido. Então, acho que o computador é melhor, sabe?
porque a tela do computador do Johnny é grande, né? E não tem drift. É, daí a culpa vai ser totalmente minha. Aquelas, mentira, é sempre a culpa do equipamento. Aqui é a culpa do teclado, é a culpa do mouse. É culpa de qualquer coisa, menos minha. Dá pra ouvir você teclando freneticamente. É, o teclado do Johnny faz muito barulho. Depois fala que Ender Lilies é legal. Ah, eu vou fazer a resenha depois. Eu não sei quando que eu vou jogar, que eu tenho muito joguinho pra jogar, assim, que eu nem encostei. E, gente, jogar no teclado Tetris é muito mais fácil do que jogar no... com o Joy-Con, né? Assim, pra mim, né? Que daí eu posso dar uma de louca aqui e fazer uns negócios bem rápido. Só que esse jogo, o intuito, às vezes não é ser tão rápido, né? Numas partes. É você aproveitar a música, né? Ou o ritmo, sei lá. É que se fica rápido, daí você fica... Ah, eu vou jogar rápido, porque tá rápido. Dá uma emoção, assim. Ó, tá rápido, viu? Nossa, quando fica branco assim, eu fico quase cega. Deixa eu ver as coisas que eu perdi aqui. Ah, é um jogo estilo Tetris. Eu sou muito perdida. Tem vários jogos de Tetris que eu não conheço. Que eu deveria jogar. Deveria experimentar. Calma aí. Tava 28 no Switch. É. Ah, é isso, gente. Se ainda não tem promoção legal pra aproveitar, vocês esperem que um dia vai ter. Nintendo só entende linguagem de R$300 pra cima. Eles lançaram um cartãozinho diferente também, que é assim... Eu não sei se é aqui no Brasil que lançaram, mas é pra você dar de presente um jogo. Sabe aqueles cartão da Americanas, assim? Cartão mesmo? É, que tem 3 jogos nele. Só que assim, você dá pra pessoa e ela tem que escolher um desses 3 jogos pra ela baixar. Porque às vezes você não sabe qual que ela tem já. Ou você, tipo, pensa assim, ah, toma essas 3 opções pra você escolher, sabe? Em vez de dar dinheiro direto. Essa fase é minha casa. É, eu tava me sentindo um pouco assim, mas aí deve estar pior, gente. É, tudo que é no Rio é pior do que aqui em questão de calor. Ruim é que jogo que eu já paguei na Steam, porque eu não queria gastar R$100 de uma vez no Switch.
É, então, esse aqui valeu a pena jogar aqui, porque eu queria fazer live também. Então eu já sabia que, né, ia ser aqui. E também eu não ia jogar muito sozinha, sabe? Eu queria jogar com alguém e tal, por isso que live é legal. Por isso tô animada com o Steam Deck, tipo, tudo no meu Steam no Switch. Gente, mas o Steam Deck ele já lançou? Como é que tá a situação? Quanto que ele vai custar? Porque o Johnny fica falando pra eu comprar esse bagulho, assim, tipo, ai, Karine, compra. Como se. Aí só ele joga, né? Tipo, pra ele aproveitar. Como se fosse barato também. Kelly! Kelly! Mas tem previsão de preço? Será que vai ser caro? Porque eu tô vendo que os consoles aqui estão saindo meio caro, né? Quer dizer, tudo tá caro, mas. O Switch acho que é o único que assim que eu vi que tá baixando o preço, o Switch normal, né? Porque o Switch OLED tava tipo, quando lançou tava R$ 4.000 e não existia em lugar nenhum para comprar. Daí acho que agora tá diminuindo. Eu acho que vale muito a pena, gente, o Steam Deck. Eu acho que só um ponto negativo porque ele é um trambolhão, ele é meio feio. Mas tipo, se o negócio é prático e funciona, não tem por que reclamar mais que isso, né? Kelly, como é que você tá, Kelly? Aliás, Kelly, como é que você está com seu Switch novo? Está jogando? Ou não está jogando? Por causa de tempo também, né? Que eu vejo que tá todo mundo meio doido da cabeça, ocupado. Nossa, eu fiz uma torre aqui, hein? É Duna, Ari. É Duna com camelos. Sem vermes gigantes. Arrakis. Só que sem perigos e sem medo de morrer. Uma musiquinha bonitinha. É, faltou a mulher cantando. Nossa, a voz daquela mulher ficou na minha cabeça, gente. Ela mora agora na minha cabeça. Ai, mas eu acho muito lindo que ele mudou, tipo, pra lua. É, imaginei, tá só o pó. Nas férias você vai jogar, Kelly, não se preocupe. Jogar bastante. A mulher como despertador é uma boa. Você sente até o calor, né? Também, assim, pensando. Combina com o nosso clima agora. Ó, os golfinhos.
Nossa, mas esse dos golfinhos me lembra muito Wave Race. Wave Race, Race é um joguinho de jet ski. Saudades. Ah, conquistei uma conquista. Conquistei uma conquista, gente. Muito bom a escolha de palavras. Sensação térmica de 39. Meu Deus. Mas vocês que moram no Rio, vocês têm ar-condicionado em casa, né? Porque eu só consigo imaginar, tipo, que só daria pra viver com ar-condicionado lá, assim. Ou pelo menos, tipo, sempre com ventilador. Se bem que ventilador eu acho que não ia dar conta do recado. Isso aqui me lembra também Fantasia 2000. E eu pensei, vou fazer uma torre mais alta do universo de novo. Não pode, porque eu só me ferro. Uma torre ainda no meio. Nossa, a sensação de 41. Pior ainda, meu Deus. Gente, hoje eu fui pintar o muro, né? Eu estou a semana toda pintando o muro lá de casa, que ainda não terminei. Muita coisa pra pintar. E só que eu, como os outros dias estava nublado, tava mais fácil. E hoje tava sol. Daí eu me ferrei, tipo, nossa, eu suei muito. Aí, tipo, que bom que a tinta acabou. Aí eu tipo, pensei, ah, não vou pintar mais hoje, eu vou tomar um banho e ficar aqui de boas. Mas eu pintei bastante até, tipo, eu tive que subir na escada hoje, daí isso cansa mais. Aí tá engraçado pintar um muro, porque eu fico vendo as pessoas na rua, né? Aí na rua tem umas pessoas muito estranhas que passam às vezes. Hoje teve uma mulher gritando. Aí, mas aí eu fiquei meio escondida pra ela não vir gritar comigo. Gente, tá muito rápido!
mas não é. Eu não sei como. Eu sei que tem melhor que A, mas eu não sei como, né, fazer melhor que isso. E ó, eu estou subindo de nível. Não, ainda não, mas eu sou nível 18. Eu sou aprendiz ainda. Podia ser melhor já. Podia ser, sei lá, alguma coisa melhor que aprendiz. Ah, só tem ar condicionado, mas você pode ligar à noite. O ventilador fica ligado full time. Aqui em casa só tem um ventilador que fica aqui no computador. Nossa, hoje, gente, na hora do almoço, minha mãe saiu do trabalho ali, que é o computador, né? Foi almoçar e tal, e ela sempre deixa o computador ligado pra demorar menos na hora de voltar pra bater o ponto, né? Aí, quando ela voltou, o computador desligou sozinho. Primeiro que começou, desligou sozinho, daí a gente ficou, Aí ela ligou ele se recusou a ligar, assim, ele ficou uma tela preta, sabe? E aí minha mãe pediu ajuda pra mim, ela falou, Karine, eu já desliguei, liguei 3 vezes, não funciona. Aí eu fiz a mesma coisa, desliguei ele, forcei o botão a desligar, né, matei ele, sufoquei. Liguei de novo e ficou a tela preta, assim. Daí minha mãe falou, ah, pode ter sido calor, né? Daí ela ligou o ventilador e deixou ali. Daí ela veio no computador do Johnny pra instalar as coisas dela pra poder trabalhar, né? Senão tava difícil. Aí quando eu vi, tinha passado, sei lá, uns 20 minutos, 30, sei lá. O meu computador, ele voltou à vida. Daí eu falei, ah, mãe, ele iniciou aqui. Daí ela, nossa, graças a Deus. Daí ela falou, é por causa do calor. Daí eu falei, é, mãe, não pode deixar ligado, então, sozinho. Porque o meu computador, ele começa a esquentar, porque ele tá velhinho. Daí começa a sobrecarregar. Então tá difícil. Ai, toma água, obrigada. Bebam água, beridas, que hoje tá quente. Tem que beber mais água no verão. E se vocês não gostam de água, tomem um suquinho. Ou um chazinho. Ou uma água com limão. Sei lá. Ah, eu queria tanto ar-condicionado. Seria legal. Bacana. Ó, menina prendada. Meu pai, ele me viu quando eu terminei de limpar de pintar. Ele olhou pra mim, Karine, você pintou mais você mesma do que um muro, porque eu tava cheia de tinta. Tipo, a minha roupa sujou toda de tinta, tinha tinta na minha perna toda, no meu pé. É porque tava respingando só, era só respingo, né? E aí teve uma hora que, tipo, sei lá, cocei minha cara, e eu tava de luva. Daí eu esfreguei minha cara, assim, e eu esqueci que, tipo, na luva pega a tinta, né? Dor. Aí eu esfreguei a tinta na minha cara, simplesmente. Lindo. Muito bom. É, eu já fiz o Rank S, mas não sei como, não sei como que eu fiz, né? O que eu fiz diferente? Eu tô jogando normal. Essa fase é Spirit, fosse protetor de tela. É, ele lembra muito, né, o índio e tal, terra. Ah, dica pra limpar rolos e pincéis. Nossa, o rolo que eu tô usando, ele tá... Tá triste, quer dizer, ele tava bonitinho. Ele não era novo, mas ele tava normal. Aí quando eu comecei a usar ele agora, ele tá muito detonado. Porque o muro ali, ele não é lisinho. É uns palitos, né? Deixa eu explicar como ele é. Tipo, eles são palitos, então eles têm 4 lados pra pintar. E aí eu tô pintando do lado de dentro primeiro. E os três lados, né? Tipo, os do meio, os dois do meio e o lado de cá. E como é muito alto, aí eu preferi pintar tudo da parte de baixo primeiro, porque meu pai tava com preguiça de pegar a escada, assim, pra mim. E aí, hoje eu terminei de pintar uma parte de cima. Aí agora falta a outra parte de cima. Semana que vem eu vou fazer. Amanhã eu não vou fazer nada, assim, no muro. Eu desisti. Se tiver, aposto que vai estar calor, eu não... Queria que tivesse nublado pra fazer isso. Sem chuva, né? Porque se chover, me ferrou. Mas o rolinho, ele tá tristinho, tá cagadinho, daí... Mas tem um rolo novo ali, se eu precisar usar. Ó, vamos pro próximo. É aqui, né? É aqui, né? Ele já tava em cima do próximo. Aqui, ele tá colorido porque eu já fiz a outra vez, mas... É isso mesmo.
torre gigantesca. Mas pelo menos não é no meio. Gomes, oh, obrigada pelo follow, seja bem-vindo. Estamos aqui jogando esse Tetris doidão. Ai, meu Deus, tá indo rapidinho. Eu que parei aqui pra abrir a Twitch no celular. Então, gente, vocês gostam de Tetris? Aquelas. Porque ia ser engraçado se alguém falar: ah, não gosto, mas estou aqui porque, né? Não sei por que tá aqui então. Mas assim, vocês gostam de jogar Tetris? Ou é só uma pira que algumas poucas pessoas têm do vício de amar encaixar blocos? Eu sei que gosta sim. É tipo, bem tipo de jogo tranquilinho, assim, pra jogar bastante, sem compromisso também. Tipo, sei lá, paciência. Tipo Letroca. Gosto, mas não jogo faz muito tempo. Aria, você tem que jogar o 99 então, que você pode. Você tem condições de jogar contra 99 pessoas. Mas é que tem que ter um pouco de vontade, né? Às vezes, se não dá vontade, não é legal. Tipo, eu não consigo mais imaginar jogando, sei lá, esse aqui sozinha, sabe? Assim... só eu. Porque também tá no computador, daí é mais difícil pra mim. Oh.
Eu joguei tanto Tetris na infância, naqueles minigames com 99 mil jogos. 99 jogos que eu tive que parar de jogar porque eu já tava. Já tava enxergando os blocos em tudo quanto é lugar. Eu também fiquei assim uma época. É muito bom. Eu acho que era. Sabe? Era tipo um Game Boy. Só que não é um Game Boy. Que era bem baratinho. Que tinha esses joguinhos. Uma telinha pequenininha. A gente jogava nesse, assim. Tinha vários jogos, mas eu não me lembro de, tipo, nenhum. Só lembro do Tetris. Preciso consertar isso aqui, tá muito feio. Ai, merda. Zone, me ajude. Consegui. Fico pensando, se eu perder, será que eu tenho que começar a sequência toda? Ou só, tipo, uma música? Nossa, tem um batidão nesse. Ficam que nem o gambito da rainha. Sim, fica vendo no teto. E sem as drogas. Não, é quando eu fechava o olho pra dormir, gente, eu via. E escutava, se tivesse som no jogo, ficava na minha cabeça também. Isso aconteceu muito com o Tetris 99, quando não tinha outras opções de tema. Aí eu ficava muito... Meu Deus, não aguenta mais essa música. Podia ter um remix aqui dela, seria engraçado. A música clássica do Tetris. Oi, eu, Domingos. Tem uma tela especial com tema clássico no Effects, mas não sei como abre. Eu não sei nada sobre esse jogo. Tipo, não joguei muito não. Eu só joguei esse modo, o Journey, né? Até o final uma vez. Dessa é a segunda vez que eu tô fazendo até o final. Aí eu não fui nos outros modos ainda. Aliás, boa noite, perdão. Não, tudo bem. É que eu realmente não sei. Tipo, algumas coisas eu vou descobrindo, vamos vendo. Né? Vamos ver como vai ser. Mas é bom saber que tem. Ah, eu quero jogar esse remix, hein? Seria legal. Que a música clássica é muito tipo... Nossa, eu não aguento mais. Mas, né? Icônica. E Tetris Nirvana. Oi, Mitsu.
Ah, último dia de aula, Mitsu. Ai, que ótimo. Nossa. Nossa, mas que inferno ter aula até dia, né, metade de dezembro. Pior que na faculdade acontecia isso comigo, assim, às vezes, né? Tipo, a gente começava o semestre muito tarde, mas terminava muito tarde também. Tava todo mundo de férias e a gente lá ainda. E agora, por causa da pandemia, deve ter mudado todos os horários de todo mundo, né? Deve estar tá uma merda. Mas tá acabando, é só amanhã, gente. Só mais amanhã. A Ari também vai entrar de férias amanhã. Vai ser um luxo. Aliás, Ari, nossa, Malibu Renasce é muito praia. Seria muito legal ler ele na praia, porque ele é muito verão, assim, calor, ondas, surf, areia. Mas tá, gente, esse livro, gente, vou fazer a foca literária sem nem resgatar, tá? Porque eu quero falar. Ele é muito fofoca. Porque é a história sobre quatro irmãos que são filhos de tipo uma estrela do rock, assim. Ele é um músico muito famoso. E os quatro, eles são meio que assim, também são meio famosos, famosinhos assim, né? Acho que menos um deles, que é a caçula. Mas assim, um deles é surfista profissional, aí a mais velha, ela é modelo e também surfa. Ela é modelo assim de praia, né? Aí o outro irmão, ele fotografa eles também, tipo, ele é um fotógrafo famoso. E é cheio de fofoca, cheio de intriga. Aí todo ano eles dão uma festona na casa deles na praia, né? Que é em Malibu. E aí no começo do livro, no prólogo, você já sabe que vai pegar fogo. Literalmente vai pegar fogo. Você só não sabe como. Aí já aconteceu umas tretas que eu tô tipo, que vai acontecer? Gente, é muito bom. Tô gostando muito. Ah, esse aqui é tão legal. Aliás, Domingos, você jogou muito desse Tetris aqui? Gosta de Tetris em geral? Ai, não, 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 não. Que droga, hein? Não, mas dá pra consertar. Tô triste, só que vou ter que ficar até mais tarde amanhã no lab. Ah! O professor só vai passar as minhas amostras amanhã. Ai! Que chato ele! Briga com ele. Fala que você não aguenta mais. Ninguém aguenta mais. Mas até tarde, até que horas, Ari? Aqui é tarde no lab. Ah, esse aqui é neve, gente. Gelo. Ai, ficou vermelha a neve. Muito bom. Tipo, né? Falando assim.
É a terceira vez que eu faço isso. Eu tô um pouco viciada nesse Tetris aí. Comecei há uns 2, 3 meses. Jogo quase todo dia. Meu Deus do céu. É isso aí. É sobre isso. O bom é que não deve ficar uma música só na cabeça, né? Deve ficar, tipo, várias músicas. Ai, a Vitória Regi. Ai, mito. Jogar Tetris, tipo, ajuda em alguma coisa na nossa cabeça? Tem algum benefício? Tipo, faz bem pra saúde? Ai, não, não faça isso, não. Agora foi culpa do teclado, não foi culpa minha. Culpa do teclado. Ajuda a ficar doido. Nossa, valeu. Isso explica muita coisa sobre mim. Eu falando benefícios, é, você fica doidão. Como benefício, não malefício. Ai, nossa, até as 4. Eu achei que... Ah, não era amanhã que você ia... Ai, não. Tá muito rápido. Você ia na estação, alguma coisa assim? Comprar não sei o quê? Aquelas, lembra tudo com detalhes. Ia não sei aonde comprar não sei o quê. Engraçado que umas eu gravei mais do que outras, tipo, esse aqui eu lembro que tinha os sóis, o sol de gelo e o sol de fogo. Você pode trabalhar com logística? Nossa. Eu acho que a velocidade de raciocínio e reflexo deve ajudar, porque quem joga não percebe muito, mas é muito rápido. É, às vezes eu falo, nossa, tá rápido, mas aí eu respondo à altura, né? Eu consigo, assim. Vou colocar isso no meu currículo. Eu tô lendo os comentários, tá, gente? Eu ia porque o professor ia passar as amostras hoje, mas surgiu uma reunião com um bonito chefe lá.
Aí eu fui no. Ah, foi hoje. Me esqueci o açúcar. Eita. Ah, você continua mesmo sem mim, né? Amanhã eu quero ver se eu faço cookie, se der tempo. Ou no sábado. Acho que eu vou deixar pro sábado. Porque eu vou nadar isso amanhã. Porque, gente, lembra que eu falei que veio aqui em casa a minha tia e minha prima lá do Ceará, né? Aí elas ficaram 15 dias aqui. Aí agora vai vir outra tia. Só que ela não vai ficar 15 dias, vai ficar poucos dias. Só que pro ano novo ela vai vir. Nossa, esse aqui também é o calorzão. Eita, que isso? Eu não tô nem mandando pra baixo, mas não precisa. É a Lúcia do Avatar. Bota o seu nível de Tetris no currículo. Como é que eu coloco no currículo? Sou proficiente em Tetris. Ó, eu sou adepta agora. Agora eu sou oficialmente adepta. Não sou proficiente, não. Acabei de sair do iniciante. Eu consegui um negócio ali, nível 20. Ah, eu desbloqueei o pássaro. Parabéns, carinha. Agora eu posso ser um pássaro. Olha lá o Rafael. O Rafael chegou. Olha, quando é Tetris ele aparece, ele surge do buraco pra ver. A musiquinha da máscara do Crash. Tu já viu o currículo do carinha que assistiu 216 episódios de Naruto em 2 meses? Gente, isso não deve fazer bem pra cabeça. Eu penso seriamente em botar que mestre RPG há 3 anos currículo. É, você tem que colocar coisas tipo. Ah, sou bom em improviso e situações que demandam criatividade e pensamento rápido e lidar com pessoas, sabe? Esse tipo de coisa. E sou bom em storytelling, é isso. É, você não vem nos tetris de manhã, né? Não acorda de manhã pra ver aquelas. Mas agora vai diminuir os tetris de manhã que não estou com condições de fazer de manhã por conta de equipamento. O microfone que eu usava antes parou de funcionar. E eu estou usando a minha mãe emprestada. Daí ela trabalha de manhã, não posso usar. Então, essa coisa do microfone eu não sei o que eu vou fazer, porque a gente queria levar o headset para na loja porque ele tem uma garantia. Só que ninguém tem a nota fiscal do rolê, então acho que não vai dar certo, sabe? Então, não sei o que fazer. Ó, o Jorge é muito bom em ver Naruto. Vocês esqueceram que é proibido falar de Naruto aqui? Vocês estão muito folgados. Olha só, vocês conhecem o Rafael? Olha só. Ó, colou na live no último evento de 99. Nossa, o último. Eu falei que eu queria Mario Party em vez de Pokémon. Aí fizeram de Mario Party. Fiquei feliz. Foi engraçado que assim que eu consegui o tema, eu tive que fechar a live. Porque a minha mãe tava tipo: Karine, pare com a live. Pare de jogar Tetris. Mas é, eu não jogo Tetris sempre. Tipo, de noite é. Isso aqui é exclusivo, é uma coisa assim. Não sei se eu vou fazer mais. Temos que ver. Só se as pessoas quiserem, né? Porque de manhã estou com os horários meio complicados.
Desculpa, eu comecei. Não, tudo bem. Vocês têm que tomar cuidado, assim, pensar. Será que o que eu vou falar de Naruto vai ser útil? Será que a Karine quer ler esse tipo de conteúdo na live dela? Então. Ah, aliás, gente, o jogo que eu vou jogar semana que vem vai ser Crash. Vai ser Crash 4. Mas eu preciso de ideias do que fazer com o coelhinho pra lives de Crash. Porque o Crash não tem nenhum acessório assim, ele usa um calção e um tênis. Então. Tem uma mulher sussurrando também em Arrakis, ó. É a voz, ela tá usando a voz. Gente, eu estou muito encantada com essa música e com essa fase. Sinceramente. Ah, desacelerou. Posso respirar. Ficou rosinha. Máscara, pega a máscara. Ah, a máscara. Nossa. É verdade, segundo a ideia do Major. Gente, como eu sou burra. A máscara, porque eu não tinha pensado na máscara. Eu esqueci totalmente da máscara. Sabe a ideia que eu tive? Que eu pensei, eu não quero fazer isso. Que foi uma ideia meio bosta. Foi fazer o coelhinho com o cabelo da Coco, né? Tipo, aquele cabelo rabo de cavalo dela. Só que eu não quero que o meu coelho fique furry. Eu não quero essa reputação que o meu canal já tem, aparentemente. Ai, que tristeza. Porque eu falei para algumas pessoas que eu comentei que eu mandei um print da Twitch na parte de analytics, né? Tá lá. Ah, que tag os espectadores usaram para encontrar o seu canal? Aí tava escrito furry. E foi 100%. 100% furries. Chorei. Mas tá rápido, que isso? Acelerou. Nossa, que eu faço aqui, meu Deus? Perfeccionista, que isso? Não, perfect triste. Nossa, tá bom. Foi a conquista que eu ganhei.
19 linhas. Ah! Quer dizer que é o máximo que dá pra fazer? Não, né? É que ele chegou até o topo, né? Daí não tinha. Tinha. Se eu fizesse, eu acho que. Ó, é 22, é. Ai, meu Deus. Aquelas. Tipo, eu senti que dava pra fazer mais, só que naquele momento eu pensei, tem como dar game over no, nesse momento da the zone? Porque ele sobe, né? Todos somos furs. É, infelizmente, né, como vocês todos estão aqui e o meu canal tem a tag furry, vocês são furs também. Por causa do coelho, tá? É culpa do coelho. Mas o coelho é bonitinho. Ah, é sereias. Nossa, quando fica assim eu fico muito. Meu Deus, eu não enxergo nada. Tá, agora que eu sei que o máximo é 22, eu tô meio intrigada. Eu tô tipo. Que dor. Eu sei que às vezes, tipo, não é um problema de verdade, sabe? Mas eu pensei, não era isso que eu queria fazer. Aí tem aquela frustraçãozinha, assim. Nossa, tá cinza. Gente, é muito legal. Isso aqui é a NASA. Estação Espacial Internacional. Às vezes você tem que insistir pro negócio ir no lugar certo, gente. Hehehe.
Calma, o Mark chegou. Chega aqui, os papos são esses. Quais são os papos? Ah, é sobre furries. É que Mark, infelizmente, esse é o canal furry. Porque a Twitch falou que é. Ela falou assim, que a tag, que as pessoas acham meu canal por essa tag, é furry. E não é tipo uma ou outra, é 100% de todas. Mas aí eu me pergunto, só vocês assistem? Então, o que vocês estão procurando na Twitch? Tô brincando, tá, gente? É culpa do coelhinho. Eles acham que eu vou ser um VTuber furry. Às vezes só uma pessoa procurou. É, e daí ficou 100%. Só é a única que procurou. Podia ter aparecido no meu canal a tag Tetris, né? Mas não apareceu. Ai, gente, nível 21 eu sou adepta, olha só. Parabéns. Deixa eu ver o negócio dos fetiches que vocês estão falando. Eita, calma aí. Toda vez que eu volto pra ler, o chat vai rolar lá embaixo. Gente, eu vou ter que pesquisar como é que faz essas 22. É que assim, quando eu fico sabendo de coisas que dá pra fazer, eu penso, eu não consigo fazer isso. Aí eu fico meio, será que eu tento? Aí eu não quero me frustrar, sabe? Ao mesmo tempo, eu queria curtir. Isso falando do Kirby Tris. Ah tá, vocês estão só explicando o que é furry. Ok, tudo bem. Eu tô impressionada com a sua capacidade de jogar, ver o chat e ainda ver o fundo de tela. Eu não vejo nada quando tô jogando. Não, tem umas horas que eu abstraio. Eu fico muito, nossa, eu sinto a viagem na veia. Eu fico tipo, as luzes na minha cara. Mas eu só leio o chat quando dá uma pausinha ali ou quando tá devagar. Mas é difícil manter o assunto, às vezes, sei lá, acompanhar muitas mensagens, né? Tipo, meu Deus. Mas obrigada. Né? Tipo, temos que ter coisas boas que vêm do vício. Mas, ó, gente, metamorfoses, né? Metamorfoses, que é a última fase do journey mode. Eu tô no normal, né? Nossa, tava muito rápido ali. Eu quero jogar o expert e ver se eu vou me ferrar depois. Tô muito curiosa pra saber como vai ser. Talvez eu jogue em live também. Talvez eu comece aqui, porque, ó, deu 1 hora e 22. Então dá pra começar. Elas são 90 linhas. Ai, que legal, é 90 linhas. Aquelas. Porque daí a música dura mais tempo. Eu acho que, às vezes, a música acaba muito rápido, sabe? Que às vezes eu penso, não é pra eu terminar agora, porque tem música tocando ainda, sabe? Que eu ainda não senti alguma música repetindo, porque eu também... É muito rápido ali, eu não consigo reparar muito nisso. Next part chega em level 20.
Nossa, se ali no. Como é que é? No 13, eu tava meio tipo, meu Deus. É que não tava difícil, porque não tinha muitas linhas ali, né? Tipo, eu deixei liberado. Aí eu acho que nessas horas tem que ativar o Dezone pra ficar mais devagar, né? Tem que usar no momento certo. Meu, acabei de descobrir que tem a sequência dos livros no fundo do box. Sequência dos livros. Nossa! Que estranho! Tem um modo de 150 linhas, você pode escolher a fase. Ah, tá. Ah, mas aqui seria legal se fosse todas assim em ordem, porque eu acho tudo. Mas aí, se você perde, você tem que recomeçar o conjunto ou só a fase que você perdeu? Que eu ainda não perdi. Daí eu não quero perder de propósito pra ver o que acontece também. Ah, o speedrun não pode usar o zone porque perde. É, mas a gente não tá jogando speedrun, né? A gente tá só curtindo. A música nem começa. É, quando eu joguei a primeira vez, eu fiz dessas. Aí a segunda eu pensei, nossa, mas eu não tinha escutado essa parte da música. Eu fiz muito rápido a primeira vez. Ah, é ordem de leitura, pelo menos agora tá tudo certo. Ah, tá. Ai, que susto. Tem vários modos, eu não joguei nenhum ainda. Vamos ver. Ah, são 48 linhas. E daí também, se eu perder, começa tudo de novo. Daí vocês vão ser obrigados a escutar de novo. É que eu não enjoei até agora. Tipo, eu sei que eu tô repetindo aqui, ó. Mas eu acho legal. Não sei vocês. Aqui é 90 também, porque é a última, né? Para conseguir o nível S, o rank S, tem que fazer combo. O Dezone ajuda ou não? Ai, não! Eu não fiz isso, tá? Isso não foi culpa minha. Tá, foi outra pessoa que fez isso. Foi um jogo. Já aliviou um pouco. Gente, olhem pra isso e fiquem tipo, como não ficar viajado num negócio desse? Ai, meu Deus. Mas ó, tá muito rápido assim. Como que fica no nível 20? Fica como? Tipo, não consigo nem imaginar.
que eu fiz? Ai, meu Deus. Nossa, terminei. Que susto. Oh, good game. Oh, que bonitinho. Gente, isso aqui é uma doideira. Ah, eu amo isso. Olha, tem mais o universo, o mundo ali. O expert são 48 linhas. Então vai dar pra ver melhor as trilhas. Você tem que fazer só Tetris e T-spins. Ah, eu não sou boa em fazer T-spins. Eu não fiz nenhum até agora. O fantasma do Drift. É, gente, quando acontece alguma coisa bizarra ali, a culpa não é minha, tá? Porque eu não erro. Eu não cometo erros, tá? Não em live, aquelas. Ai, Ari, obrigada pela água. Bebê chorando, nossa, eu não lembrava disso. É, mas é tipo, o mundo é o Tetris, e o Tetris somos nós, e todos somos o universo, e todos somos Tetris. Ai, eu não vi o tutorial de T-Spins. Ai, eu tenho que ver o tutorial, então. Que eu não sei fazer por conta, tipo, é uma coisa que eu não peguei sozinha, assim, até hoje, jogando. Eu faço um mini giro, né? Porque o 99 falou que eu fiz, mas eu não sei o que eu fiz. Tipo, ele só avisa, ah, você fez o giro, eu fiz? Ai. É, o final é muito legal, gente. Gente, absorvem, vejam os créditos. A internet caiu, ai que pena, foi bem na última. Mas a gente vai continuar jogando aqui. No 20 as peças já aparecem no chão. Aí você faz o quê? Você só olha para as que vão vir e reza. E troca, né? Tipo, ah, vai dar merda isso aqui. Então eu vou trocar. Vamos jogar no próximo nível de dificuldade, gente? Vamos ver o que vai acontecer. Que eu tô com medo agora. Rafael, me deu medo. Você tem que escorregar, né? Ai, socorro. Isso daí parece um inferno. Ah, as músicas são muito legaisinhas também, né? Transcendi. Então deu certo. Se você viajou, é isso. Deixa eu esperar acabar os créditos, daí eu volto pro menu. Eu gosto dessa música, tá? Eu tô, tipo, curtindo. Depois eu quero jogar no modo de co-op, né? Quero ver como é isso. É, a música da primeira fase. Que ela fala, estamos conectados. É o nome do jogo, Connected. Beyond the storms and the seas, the sea.
Fala até a próxima viagem. Vai ser agora. Mas o Connected não é por causa da função de jogar com outra pessoa? Não foi por causa disso que eles adicionaram depois? Eu não sei nada, tá? Eu só, tipo, falando sobre coisas que eu tirei da minha cabeça. Ah, eu fiz um rank B, que merda. Eu tava fazendo A, mas tudo bem, porque tava meio difícil ali no final. Mas eu sou adepta, olha só. Vamos ir pro menu, que nem o Rafael falou. Esse foi o normal, gente. Meu Deus. Tá. Vamos voltar, então. É, voltar, né? Mais, eu acho. Onde temos que ir? Vamos lá. Essa música foi minha top 1 do ano no Spotify. Que legal. Não basta ficar 2-3 meses jogando direto. E aí tem que escutar a música também. Ó, oh, Effect Modes e Multiplayer. Ah, é a postura, meu Deus. Meu Deus, a postura. Pronto, arrumei. Tava uma bosta. Vamos lá. Ah, é, eu sou uma raiazinha ali, porque... eu não tenho muitos ícones diferentes. Play, vamos jogar. Ah, maratona. Ultra. 3 minutos. 40 linhas. Nossa, é muito rápido. Não é para qualquer um, olha só. Para quem tem sopro no coração, aquelas. Maratona modo de 150. É, que esse é tipo... é por melhor pontuação que você faz em 150 linhas. Eu acho ok, tipo, normal. Mas acho que vai ficando mais rápido, né? Masters começa no mais rápido. Brinca aí pra ver como você joga. Eita, vai ser lindo, vamos lá. Ah, olha só. Mas ele vai ficando mais rápido? Até onde vai? 30. Meu Deus. Vamos lá, vamos ver. Tem músicas diferentes nesses modos, só pra saber. Ai, meu Deus. Eu não fiz nada. Socorro, que é isso, mano? Que é isso? Eu fiz 9 segundos. Ó, eu ranquei E. Que é de excelente. Ai, que engraçado, mano. Eu não, vou embora. Depois eu tento isso pra sozinha. Não quero ser humilhada ao vivo. Mas agora entendi. High score, 0. Mas pelo menos eu tentei, não é isso que importa. Ah, tem uma maratona de boas. Ó, o corpinho ali, ele tá, tipo, clássico. Aí, ah, relaxado. Ah, sem game over. Ai, tem com playlist. Ai, que legal. Ó, foco. Aventura. Entendi. Dark Souls de Tetris. Foi tipo isso, gente. Eu fiquei assustada. Morri ali. Ali é meio sorte também, um pouco, né? Não sei. Tem que treinar muito. Vamos começar a fazer o próximo nível. Expert. Só para jogadores com habilidade. Vamos ver se eu vou ser humilhada. You died. Bacana. Vamos com a primeira música do Choco. O jogo é normal, tá, gente? Sem, tipo, pressão. Ah,
Mas sabe o que eu queria, gente? É, vendo aqui que o headset do Johnny meio que pifou o microfone dele. Ó, o Johnny ali. Oi, Johnny. Ele está na janela me observando. Que nem um stalker. É... eu queria um headset igual do Coelhinho. Rosinha. Só que, tipo, bom, né, não... sabe esses que você vê no shopping que tem orelha de gatinho? Aí você, só de olhar pra ele, você sabe que ele deve ser bem ruim. A qualidade, assim, não sei, tô julgando, né, pode não ser isso. Mas às vezes você entra, sei lá, na Shopee e tem uns fones bem baratos de gatinho que você fica super desconfiado da qualidade. Mas o que eu queria não era, tipo, de gatinho, eu queria um normal, funcione bem, só que rosinha. Isso é 48 linhas. Zone e cortar a menina cantando. Porque ela continua cantando, mas eu queria escutar. Nossa, a baleia tá tipo... meu Deus. Nossa, áudio 4D, gente, ia ser muito legal. Eu queria entrar nesse jogo, até o VR, ia ser muito legal. Que daí eu nunca mais ia sair daqui, entendeu? Já tá no nível bom pra jogar no Expert. Que bom, porque depois daquele negócio eu me senti humilhada. Eu só fiquei rindo, eu fiquei, ah, tá bom. Nem pro jogo avisar, tipo, isso aqui é um absurdo, tá? Ele não avisou nada, ele só falou, vai aí. E tipo, aquele era o 1, né? M1. E até o 30. Daí eu fiquei, tipo, como assim vai até o 30? Se no 1 foi aquilo ali. Ai, ai. Vocês até onde, Rafael? Aquele. Zone quando tá rápido, porque eu tenho que olhar pro teclado onde que tá o botão. Porque eu não sou acostumada com esse teclado. E porque minha mão é pequenininha, daí eu tenho medo de não alcançar o botão. Eu tenho que olhar. Não.
tem que ser agora. Bom expert aí. Valeu! Obrigada por aparecer. Obrigada pelas dicas. Aí depois, gente, que eu der 2 horas, eu não vai terminar, eu acho, esse modo aqui. Mas aí depois, numa próxima que eu for tentar jogar o Tetris, dá pra ver os outros modos. Não aquele ali, porque aquele ali eu fiquei muito... só de sacanagem com minha cara. Tipo, o que que é isso? Uma palhaçada. Mas dá pra ver o online, como é que é. O co-op também. Aliás, me contem no que vocês planejam gastar o desconto lá do PayPal. A Feb falou que ela vai esperar uma promoção, já que ela gastou parte, né, com o Spirit Fairy. Que se eu tivesse mais daquele desconto, eu provavelmente ia comprar um Ni no Kuni 2. Só que, nossa, tava conversando com... menino do Instagram. Gente, esse menino é engraçado, deixa eu explicar do menino. Que ele responde meus stories, só que eu reparei que o português dele é meio diferente, assim. Tipo, não é perfeitinho, é meio uma vibe, ah, é português de Portugal. Mas eu não tinha certeza, assim, eu fiquei meio... não é bem assim que portugueses falam, sabe? Aí eu pensei, ah, ou ele é português mesmo, e, né, sei lá. Ou ele tá traduzindo as coisas com o tradutor, é isso que eu pensei, assim. Ou ele tá aprendendo português. Porque não é brasileiro. E, tipo, entrando no perfil dele, não tinha nenhuma informação, sabe? Aí... ele tava comentando que o Ni no Kuni 1 é melhor que o 2. Aí eu fiquei meio... sério? Fiquei meio assim, que... nossa! Mas é a opinião dele, né? Não sei. Que o Ni no Kuni, ele foi... o primeiro, pelo menos, ele foi feito pelo... a arte, né? Foi feita pelo Estúdio Ghibli, né? Mas... o 2 não. Mas ainda é parecido, tipo... porque eles não iam mudar o estilo de jogo assim, né? Drasticamente, né? Ó, fiz a Nexpert, tá bom. Vou esperar a promoção de Natal mesmo. Mas não tem nada na wishlist que vocês querem? Já não tá dando mais pra pegar os 50 pila. Gente, é que eu vi isso se espalhando. Eu entrei no Twitter e só tavam falando disso. Ellen querendo fight com mod de jogo. Será que é limitado? Ou será que o PayPal caiu? Porque todo mundo ficou sedento no 50. The Last Campfire. Ah, do que é esse? Estou interessada. Não sei nada sobre. Você gastou, gastou. Mas se não gastou, perdeu. É, você tem que... o importante era resgatar e já usar. Tipo, se você ia usar na Steam, então já enfiasse na Steam. E daí deixa pra comprar um jogo depois. Mas tá lá o crédito, né? Era isso. Tu vai ficar surtando com os puzzles tão legais que tem. Ah, é muito lindinho. Eu vi que o Ni no Kuni 1, o 2, não teve tanta repercussão como o 1. Poxa, parece tão bonito. Por que ninguém gostou? Eu adoro RPG. Tipo, mesmo se o RPG é ruim, eu jogo, sabe? Não ruim, né? Mas, tipo, se não é tão bom. Que nem o Octopath Traveler, pra mim, ele tinha tudo pra ser maravilhoso. E aí eu fiz, sei lá, 100 horas. Fiz 100 horas dele. E aí, depois que eu... mas eu fiquei pensando, mas ele não é tão bom assim. Por que eu tô jogando isso, sabe? Mas é que eu sou uma viciada, desgraçada. Fica jogando até... não aguentar mais o jogo, pra aproveitar que eu, né, gastei o negócio. Ah, gente, fazendo conta falsa pra conseguir 1.500 pila. Ah, nossa. Mas quem que falou pra eu fazer isso? Ah, não, ninguém falou isso. Eu falei, avisei a Camille que se ela tinha PayPal pra ela usar, né? Daí ela falou, ah, será que se eu fizer uma conta agora eu consigo? Aí eu falei, não sei. Mas se... ah, então, pelo jeito dava. Que eu pensei assim, talvez seja para usuários selecionados, sei lá, quem
tem um crédito, sei lá, alguma coisa assim, mas não, é pra todo mundo. Então deu ruim. Ainda bem que vocês aproveitaram, gente. The Last Campfire também é coisa de levar os mortos pra além. Gente, dois jogos disso é o. Qual que é o nome? É, o Spiritfarer e o Cozy Grove. É sobre isso. Só que os mortos no Cozy Grove são ursos. Todos são ursos. E é muito fofo. Era, mas com isso eles tiraram de quem não gastou. Nossa. Ah, não era até dia 31? Então, é, eles usaram uma medida de segurança pra, né, não ser uma loucura. Ué, o Cozy Grove também é assim. O Cozy Grove é parecido com Animal Crossing, porque você vai pra uma ilha e não tem nada na ilha, né? Aí você é uma escotista espiritual. As suas especialidades têm a ver com ajudar os espíritos. E os espíritos são ursos, assim. Eles são tipo pessoas, mas eles são ursos, né? Todos são ursos. Menos você é uma pessoa normal, um humano. E aí você chega lá e tem a fogueira, que é tipo o Calcifer do Castelo Animado. A fogueirinha tem um rosto e tal. E ele fala assim: olha, eu preciso aumentar o fogo aqui, o meu fogo, né? Pra expandir a energia espiritual pra ilha. Porque quando você chega à ilha, tá toda preto e branco, não tem nada, assim. Aí quando você dá a lenha espiritual pro fogo, ele vai expandindo e vai colorindo a ilha, sabe? Aí quando vai expandindo, você encontra os ursos. É bem aos poucos, sabe, que você vai encontrando eles. Aí eles pedem coisas pra você, tipo, coisa de fazer tarefinha, assim, side quest. Ah, eles falam assim: ah, é porque eu perdi minha lata de café, sei lá, vai lá achar pra mim, sabe? É tipo isso, assim. Por que raios três jogos na minha lista dizia sobre levar os mortos? É, aí no Spiritfarer. Ele é bem assim, você é a barqueira, né, dos espíritos e tal. E você tem que levar as pessoas pro seu barco. Tipo, elas entram por, assim, vontade própria, porque elas já sabem que elas têm que seguir em diante, assim, né? Aí você faz coisas para elas, assim, elas pedem coisas também, tipo, ah, que eu queria comer tal coisa, não sei o quê. Aí você tem que dar um jeito de fazer a comida, entregar. Aí vai indo assim até que uma hora eles falam: ah, estou pronto para ir embora. Daí você leva a pessoa embora. Só que o dos ursos lá no Cozy Grove, eles ficam, tipo, o estado deles de atingir o Nirvana, não, sabe? Sei lá. Eles, você ainda fala com eles ainda estão lá, mas é meio esquisito, assim, sabe? Eles não te dão mais as side quests de história. Você vai descobrindo a história deles também, assim. Tem umas coisas bem pesadas nesse jogo que eu fiquei meio, nossa, sabe? E todos eles morreram de uma forma meio trágica também, tem isso, no Cozy Grove. Aí no Spiritfarer não diz como que eles morreram. Tipo, você não sabe. Nem parece que as pessoas estão mortas, assim. Tem uma vibe bem, bem doida, tipo, tudo uma metáfora. É necromancia. Mas é, na verdade, né, é isso, basicamente. Vou fazer mais uma aqui, do Expert. Mas eu sei que o Mark falou que pegou Baba Is You, né? E One Shot, maravilhoso, perfeito. O Baba Is You eu nunca mais joguei, porque eu travei naquelas fases difíceis que eu pensei. Eu não tenho neurônio para isso. Eu literalmente, meu cérebro não é capaz de resolver isso. Mas na verdade talvez seja, eu só não tive paciência para ficar bastante tempo pensando, sabe? Queria resolver rápido. Daí não tem como, né? Você tem que ter paciência. Mas é divertido brincar também, tipo, ah, em vez de você tentar resolver, você começa a criar as regras que vão te dar game over, mas é engraçado. Que pra quem não sabe, o Baba Is You, você é o Baba. Ele é tipo um bichinho branquinho.
bonitinho. E você tem que empurrar as palavras pra criar regras. Tipo, tem a palavra baba, tem a palavra, sei lá, pedra, e tem o verbo... Aí tem is, né? É. Aí se você empurra, baba é a pedra. Você que é o baba, você vira uma pedra. É coisas assim, sabe? Que acontece. Mas aí, a pedra não se mexe. Se você não se mexe, você perde o jogo. Aí você tem que criar uma regra, tipo... Sei lá, você consegue mexer a pedra, sabe? Umas coisas meio assim, você tem que encaixar. Coisa que eu acho engraçada é que você pega uma peça aqui do Tetris que você pensa, essa peça é uma merda, quero trocar essa peça, não importa qual peça você vai trocar, tipo, a que você já segurou, você pensa, qualquer coisa é melhor que essa peça que eu tô agora, mas aí quando você vê a peça que você trocou, é a mesma que você queria trocar, tipo, é a mesma peça, igual, daí você pensa... Que bom, né? Que ótimo. Me ferrei. Você nem se dá o trabalho de ver qual que é, porque qualquer coisa ia ser melhor e é aquela. Daí eu fico, ai, tá bom. Porque às vezes eu olho pra ver se trocar vale a pena. Tipo, é muito rápido que você tem que ver, né? Eu tô meio com medo do que vai vir depois. Esse jogo é muito fora da caixa. É, você brinca com as leis fundamentais do universo, é bem isso, o baba, né? Mas é legal. Só que tem limites para o que eu consigo, né, os meus neurônios, assim. E tipo, esse é o tipo de jogo que não tem graça você olhar como é que faz na internet, sabe? A menos que você queira... O problema é assim, tipo, se você empaca numas fases, você não consegue passar para outras, né? Aí, se você quer ver como é que são as outras, você tem que passar de alguma forma. Por isso que dá, vou olhar na internet como faz, porque eu quero jogar o resto, né? Só que, tipo, a partir de um momento, todas são difíceis. Então, meio que todas vão ser assim. O que foi isso? Tô chocada.
Ai, gente, o que vocês vão jantar hoje? Tô preocupada pensando em comida. Ou se vocês já jantaram, o que vocês comeram? Sabe o que eu acho que vai ter? Porque eu senti o cheiro, mas eu não sei se vai ser isso. Talvez seja cachorro quente aqui. Fome. Que vai chegando no final da live e eu fico tipo, meu Deus, eu preciso comer. Joguinho do foguinho de novo, a fase do fogo. Aquelas não aconteceu nada, a música não ficou doidona. Tô com medo quando ficar doidona. Eu tentei mudar, não deu. Nossa, eu quase perdi, velho. Sem pressão, né? Tipo. Ah, terminei. Sobrevivi, rank A. Essa parte também do caminho das índias. Nossa, me suei aqui, dei uma suada. Eu jurei que eu pensei ali, nossa, se não acabar logo eu vou perder. Tava começando a errar muito. Eu pensei, cara, isso vai. Eu vou me ferrar depois. Ah, mas é isso aí, gente. Deu 2 horinhas aí. Eu queria muito mostrar esse Tetris, que eu acho
Muito legal. Eu não joguei quase nada dele, né? Não sei quase nada, mas já achei tudo na carreira isso aqui. Muito bom. Então, se você gosta de Tetris, mais uma dica de Tetris, né, doido para jogar. Isso que eu nem fui nos outros modos direito. Ainda vou conhecer e jogar no multiplayer online, né? O que vocês acharam, gente? Eu sei que muitos já viram de manhã, mas teve os outros que não tinham visto ainda, né? Por isso eu quis mostrar de noite, em vez de ser matinal, noturno. Mas aí semana que vem começar o joguinho novo, que já estamos jogando Dandara, que vai ser show de bola, já está sendo. E Crash 4, It's About Time. Achei muito bonito, gostei da coisa da música e parte de água. É, eu acho que você pode até jogar assim, sem se importar com a parte do Tetris em si, de pontuar. Você pode só fazer no ritmo da música, tipo, virar um jogo de ritmo mesmo. Foi show, uma viagem. Bonitão. Ai, jogar eu acho que é ainda melhor. Gente, você sente que tá. Não sei, é muito doido. Eu fico muito. É muito bom, sabe? Eu acho que poucos jogos, tipo, dão um prazer assim, nesse sentido. Eu achei muito bom, assim. Dandara é bom demais, Crash 4, melhor ainda. É, vamos ver se eu vou ser boa. Achei engraçado que o Rafael, ele é, tipo, expert em Tetris, assim. Eu dei uma olhada no canal dele e eu fiquei, meu Deus, toda vez que ele tá online, ele tá jogando Tetris, é umas coisas meio assim. E tem os tutoriais de Tetris. Mas se ele falou que eu estou pronta pro expert, que eu sou capaz, e não sei quem também, o Domingos, né, falou que eu sou boa, eu fico feliz, fico contente. Eu acho que mais pra frente vai ser mais difícil. Não sei se eu vou fazer em live. Acho que eu vou. Mas só no futuro, né? Porque senão enjoa, né? Ficar fazendo repetido essa parte aqui. Aí, recomendo. Joguem. Se vocês conseguirem jogar, comprar um dia. Porque não é um jogo muito barato, né? Mas eu acho que às vezes é até justificável o preço dele. Não no Switch. No Switch não é justificável o preço. Mas no, na Steam é. Mas é isso aí, gente. Vou abrir o OBS aqui, daí o jogo vai ficar sem som. Calma aí. É, ficou sem som. Vou me despedindo. Boa noite para todos. E até a próxima live, que vai ser na terça-feira que vem. Obrigada por assistirem. Fico muito feliz com vocês aí. Boa noite. Tchau.